Temos aqui quatro quadriláteros desenhados e o que quero é que comecem por olhar para este quadrilátero verde e parem o vídeo para tentarem perceber quais destas figuras têm uma área igual à do quadrilátero verde. Então, parem o vídeo agora e pensem nisso. Assumindo que já o fizeram, vamos pensar nisto juntos. A melhor forma de pensarmos nisto é tentarmos rearranjar as partes deste quadrilátero para que fique mais parecido com um destes quadriláteros. Então, por exemplo, se fizermos uma linha tracejada aqui e outra linha tracejada aqui, conseguimos perceber que a forma deste quadrilátero verde é composta por um triângulo, depois um retângulo e depois outro triângulo. E o que é interessante sobre os triângulos é que eles representam exatamente a mesma área e a área de cada um deles não é mais do que metade da área deste retângulo aqui. Deste retângulo aqui. Deixem-me fazer isto noutra cor. Eles representam metade desta área toda que acabamos de colorir. Se tiverem dificuldade em visualizar isso, imaginem que retiravam este topo e o viravam ao contrário. Se o virassem em torno desta linha, ficava qualquer coisa como isto. É o melhor que eu consigo desenhar. Retiramos este topo, que fica qualquer coisa como isto, e movemos-lo para aqui para baixo. Então, isto mais isto preencheria toda esta área aqui. Então, este trapézio verde que tínhamos originalmente, movendo este topo, fica exatamente com a mesma área que um retângulo. Que um retângulo com uma altura de 4 e uma largura e uma largura de 5. Isto aqui tem exatamente a mesma área que o nosso trapézio. Mais uma vez, como é que descobrimos isso? Agarramos neste topo, virámo-lo ao contrário e reposicionámo-lo aqui embaixo. E percebemos que desta forma obtemos um retângulo. Basicamente, se quiserem saber a sua área, só precisam de contar os quadrados. Deixem-me fazer isto de uma forma fácil de visualizar. Então, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20 destas unidades quadradas. E nós sabemos que há uma forma mais fácil de fazermos isto. Bastaria multiplicar a altura pela largura. Podíamos ter dito que isto tem 1, 2, 3, 4 de altura e 1, 2, 3, 4, 5 de largura. E que 4 vezes 5 é igual a 20 destas unidades quadradas. Esta é a área em unidades quadradas do trapézio verde original. Agora vamos ver qual destes tem essa mesma área. Por exemplo, este cor-de-rosa aqui. Se não contarmos com esta parte de baixo, se contarmos só com a parte de cima, que tem 4 de altura e 5 de largura. Portanto, só esta parte de cima tem 20 de área e depois ainda tem este extra aqui. Então, o trapézio cor-de-rosa tem uma área maior do que a do nosso trapézio verde original. O retângulo azul tem 3 por 5 e por isso a sua área é de 15 unidades quadradas. Finalmente, o vermelho. Este é interessante. Tem 1, 2, 3, 4 de altura e 1, 2, 3, 4, 5 de largura. 5 vezes 4 dá 20 e é o mesmo que 4 vezes 5, como certamente sabem. Então, o retângulo vermelho tem a mesma área do que a do nosso trapézio verde.